Violência na Zona Norte de Aracaju. Na tarde de hoje, um jovem de 21 anos foi assassinado a tiros. A moto estacionada ao lado do corpo revela a ocupação profissional de Jadson Santos Lima, de 21 anos. Ele foi assassinado em frente à empresa onde trabalhava como motoboy, na esquina das ruas Antônio Santos e Maria Isabel, por volta de 1h20 da tarde, no bairro Porto Danta. Jadson retornava de mais uma corrida, quando, segundo testemunhas, o assassino chegou em uma bicicleta e efetuou os disparos a queima-roupa. Amigos suspeitam que o crime tenha sido cometido por engano. Até agora eu quero entender a motivação, porque a gente acompanhava um pouco da rotina dele. A rotina dele era vir trabalhar, ir para a igreja e vir trabalhar, nada mais, né? Ele morava sozinho. O crime aconteceu a cerca de 250 metros do posto policial do 8º Batalhão da Polícia Militar. Os policiais conseguiram chegar aqui cerca de 2 minutos depois do crime. E o autor dos disparos, segundo moradores, teria fugido nessa direção, passando pela frente do posto policial. Dentro das informações que foi colhida aqui, é que um cidadão, ele trabalhava aqui numa central de motoboy, né, e que um rapaz de bicicleta, um autor, chegou a defragar de vários tiros, de 3 a 4 tiros na cabeça do cidadão. Em um vídeo gravado por colegas de trabalho de Jadson nesta terça-feira, é possível ver o jovem se divertindo enquanto aguardava o chamado para mais uma corrida, no mesmo lugar onde foi assassinado. Melhor amigo, a melhor pessoa do mundo, esse cara aí. Quem conhece ele sabe disso. Você acredita que algo pudesse ter motivado esse crime? Nada, velho. Nada. É triste, né?